Olá pessoal, sejam bem-vindos. Estou gravando esse vídeo hoje só para comentar sobre um vídeo que eu gravei no início da semana. Hoje é sexta-feira, não sei que dia que você vai ver esse vídeo. Só que o vídeo que eu gravei no começo da semana, já editei tudo certo, e lá eu fiz um comentário que eu estava a ponto de inteirar 3 mil inscritos. Eu estava, na verdade, com 2.999 inscritos. E eu mostrei no final desse vídeo. Se você assistir ele até o final, você vai ver lá. Ele é um pouco longo. Só que nesse vídeo eu trato sobre terraplanista e cristãos ao mesmo tempo, sabe? Eu falo um pouco de um pouco de outro. O vídeo ficou um pouco longo, mas vale a pena ver. Tinha gente reclamando, até porque gosta de ver mais os vídeos sobre cristãos e Bíblia e essas coisas. E nesse vídeo eu abordo os dois assuntos. Então vai atender um pouquinho de cada um aí. Vai ser legal. Só que voltando ao assunto dos inscritos, nesse vídeo mesmo eu comentei que o meu canal tem um altos e baixos, né, assim, de inscrições. Por quê? Porque o cristão chega lá, se inscreve no canal e vê a Bíblia como ela é, né? Quando ele vê que lá eu mostro exatamente a Bíblia como ela é e não como ele quer ver, né? Aí ele se desinscreve. Aí eu quero mostrar para você o seguinte, um outro tipo que é quase comparado à religião, que é o extremismo político, tanto de esquerda quanto de direita, são iguais, né? Mas é claro que o de esquerda é mais pesado, né? E mais agressivo, como a história nos conta. O que aconteceu nesse dia? Eu mostrei ali, né, que eu estava com quase 3 mil inscritos. E eu fiz uma postagem, depois de gravar o vídeo, eu postei isso aqui, ó, no Facebook, ali na minha timeline. Alguém viu ou ouviu alguma coisa na imprensa sobre o tal pavão misterioso? Só isso. Cara, o que eu recebi de hostilidade só por causa dessa pergunta? E eu tentei dar um tom assim, só de curiosidade mesmo, né? Mas já foi o suficiente para receber ataque de tudo quanto é canto, sabe? Como eu disse, quando eu postei isso aqui, meu canal tava com 2.999 inscritos. Eu postei isso aí, daí a pouco eu fui no canal e ele tinha caído para 2.992, ou seja, 7 inscritos rodou nessa aí. Só para você ver, hoje é sexta-feira, 15h22, e eu estou com 2.994 inscritos. Eu tava indo rapidinho, né? Perdi 7 inscritos, aí ganhei mais 2, e de segunda-feira para cá tá parado aí. Isso é para você ver como é que funciona, eu diria, a intolerância política, sabe? Isso é a intolerância política, no caso. Esse aqui eu quero falar, Júnior Santos. Ele que era meu fã, que curte meus vídeos e tal, mas daí começou, sabe, me atacar e hostilizar, né? E me acusando de ser bolsonarista, de fascista, que eu não sei o que, eu defendo um mito, que não sei o que. Eu falei, cara, eu não defendo, eu não sou bolsonarista, não, só votei nele por falta de opção. Ele era o menos pior, entre ele e o Haddad, por aí vai, não, porque você é que não sei o que e tal. Daí, claro que o cara, quando ele fala assim, na verdade é porque ele é de esquerda, e quando eu acusei ele de ser de esquerda, ele disse que não, que é anarquista. Claro que não é anarquista, o cara é um enrustido, ele é um petista enrustido. Que aí, quando eu comentei sobre roubalheira lá, ele veio me pedir prova, sabe? Cara, a pessoa não tem que vir me pedir prova de nada. Por exemplo, o Lula foi julgado em três instâncias e as três condenaram ele. Então ele vai lá e peça essas provas. Inclusive os juízes lá do STF, que também condenaram ele, foram os próprios que ele indicou para lá, como é o caso do Toffoli, do Lewandowski, coisa que veio do PT, que entrou lá. E mesmo assim eles viram e chegaram à conclusão de que o Lula é criminoso, sim, tá preso e tem que ficar preso. Então você não tem que perguntar para mim, ah, que prova, cadê as provas? Vai lá, pergunta pro STF. Mas eu, bom, tô comentando isso aqui, mas o petista não quer saber disso. É igual o terraplanista, que também não quer saber de prova da terra esférica, nada. Ele só quer questionar e pronto. E então é o seguinte, nós estamos vivendo um momento em que qualquer opinião que seja diferente da do outro já é motivo pro outro te esculhambar, fazer um monte de coisa, sabe? E isso tô dizendo o seguinte, não é só do lado do PT que tem esse tipo de gente, não. Do lado do Bolsonaro tem também, e de repente tem até pior ainda. Pior não tem, né? Porque pior aí não tem. Mas claro que eu tô brincando, né? Mas é porque é o seguinte, esses extremistas, eles têm para todo lado, eles são hostis.
Eles são, como é que é, agressivos, sabe, na internet. Isso você pode ver. Você coloca lá, faz um teste, coloca uma frase assim, igual essa que eu coloquei, você vai ver nos comentários. E de repente começa um discutir com o outro ali, só não sai na porrada porque é virtual, senão isso aí é na porrada. Mas então é isso. Então, só para você assistir o meu próximo vídeo, né? Eu não sei, eu ia postar hoje antes desse, mas eu vou postar esse primeiro. Que eu já tô dando uma prévia de como é que é o outro. O outro tem cristianismo, tem terraplanismo, por aí vai. Só não tem petismo porque eu resolvi não colocar. De repente uma palhinha ali, mas é muito pouquinho. Então, pessoal, quem não é inscrito, se inscreva no canal, deixe o seu like aí. E até o próximo, se os deuses assim nos permitir. Valeu, um grande abraço, um beijo. Eu queria poder mostrar ao mundo as cenas reais, isentas dessa maquiagem. Quero mostrar ao mundo o sacrifício da classe X, tratados como selvagens, o cinismo que nos arrodeia. Mostra nossa ignorância. Não percebemos que o sistema sacrifica as nossas crianças.